E aí, tudo beleza? Seja bem-vindo a mais uma aula de CSS. David aqui. Vamos falar sobre a propriedade Text Shadow, que nada mais é que uma sombra no texto. Nós podemos aplicar sombras aqui em nossos textos. Para fazer isso é bem simples e até parece com o que nós utilizamos em Photoshop ou outros softwares gráficos. Basta eu digitar aqui a propriedade, que é Text Shadow. E aí, eu vou colocar os valores. O primeiro valor é referente ao deslocamento da sombra para a direita. Caso a gente queira utilizar para a esquerda, basta utilizar um valor negativo. Aqui, se eu utilizar para a direita, por exemplo, eu posso colocar 4px. Se eu quisesse deslocar para a esquerda, eu colocaria menos 4px. O segundo valor que eu vou inserir aqui é o valor que desloca a sombra para baixo. E da mesma maneira, se eu quero deslocar a sombra para baixo, eu coloco o valor positivo. Se eu quiser deslocar para cima, eu coloco negativo. O próximo valor, o terceiro, corresponde ao efeito blur. É o desfoque da minha sombra. 0 é aquela sombra dura, né, sem desfoque nenhum. E quanto mais eu aplicar aqui o valor, maior é o meu desfoque. Aí eu posso colocar o valor que eu quiser. Para finalizar, o quarto e último valor que eu insiro aqui é a cor. Então, eu vou inserir o preto. Por exemplo, salvei, atualizei. Olha só como já ficou com a sombra aqui do Shift na palavra Shift Outline. Se eu colocar menos 4, por exemplo, vai para a esquerda. Se eu colocar menos 15, vai subir. Se eu colocar aqui 0, vai deixar aqui uma sombra mais dura. Se eu colocar aqui 100, já vai aplicar um blur, um desfoque bem grande na minha sombra. E aqui nessa propriedade eu preciso declarar no mínimo o deslocamento. Tá? O blur eu posso deixar sem declarar, que aí ele vai deixar 0 mesmo para o padrão. Mas eu preciso declarar aqui tanto o deslocamento horizontal quanto vertical. Se eu não fizer isso, não vai funcionar, tá bom? Se eu colocar apenas um valor aqui, por exemplo, também não vai funcionar. Até posso colocar positivo, ó, não funciona. Preciso declarar pelo menos os dois valores aqui de deslocamento. E uma coisa interessante, que algumas pessoas inclusive não sabem, é que é possível utilizar várias sombras em um mesmo elemento. Até parecido também com o que o Photoshop, né, tem agora uma nova opção aí na parte das versões CC, que você pode aplicar várias sombras. Aqui da mesma maneira, eu posso, por exemplo, colocar mais 3 sombras aqui. E aí a primeira está com 10, a segunda vai ser o seguinte, vai ser 5 de blur. O deslocamento eu vou colocar 30 para conseguir visualizar. E aqui no último eu vou colocar 55. Vou colocar 0 de blur. E só vou modificar a cor. Por exemplo, aqui eu vou colocar cinza. E aqui eu vou colocar azul. Vou atualizar. Não funcionou porque eu não fechei. Agora sim. Olha só que beleza. Ficou com a sombra cinza, que é essa, terceira. Ficou com a sombra azul. Deixa eu até fazer o seguinte, eu vou colocar aqui 60. E aqui 80. Aí. A sombra azul, que é essa segunda. E a preta, aqui, que é a primeira. Tá bom? Então eu posso fazer uma mistura aqui e até mesmo criar um efeito 3D, né? Com camadas, aquela coisa meio Word que nós utilizávamos em capa de trabalho, sabe? Tem como fazer isso aqui no CSS de forma tranquila aqui através da propriedade Text Shadow. Então é isso, essa foi a aula sobre Text Shadow. Qualquer dúvida você pode entrar em contato. Eu vou indo nessa, estudar aí Galuxo. Um forte abraço e até mais. Fui!